Bom dia, Valdomiro. Você sabia que eu tava chegando? Ah, eu vi uma zoada do carro ali. Hoje eu vim visitar. É. Se a Alexandrina quiser fazer comida, nós come, senão não. Opa, tô moiado. Bom dia, Alexandrina. Vinha abençoada de novo, hein? Como tá? Tudo bem, você? Deixa eu dar um abraço, né? Opa! E aí, como é que você tá, meu filho? Graças a Deus, tô inteiro ainda. É, disse que aconteceu algum acidentezinho na estrada, né? Putz, aconteceu, cara. É? É. Eu tinha acabado de passar. Você tinha acabado? E você sabe que eu também, se eu tivesse ido 5, 10 minutos antes, não sei não, viu? Foi feio mesmo? Foi feio, Valdomiro. Eu nunca vi acidente assim feio, não. Pegou uns 5 carros. Aqueles assim que você não reconhece nem que carro que é. Nossa, rapaz, retorceu tudo mesmo. Retorceu aí as pessoas, nossa, lá e tudo. Cara. E aí eu falei assim, nossa, olha só como que a vida é, né, fugaz. De repente a gente pode estar no outro lado já. É, eu tinha acabado de passar então. Aí, eu acabei de chegar, ué. Cê, a Alexandrina também? É. Cê, não, eu fui sozinho. E aí, tem novidade aí? Não, tem novidade boa. Tem, claro, novidade, claro, boa? Boa, claro, opa. A outra já tá inclusive, gritando lá. Inclusive tem uma fã nossa aí, lá do Rio de Janeiro. Você tá brincando? É? É, acabou de chegar também. Acabou de chegar? É. De ônibus? Veio de ônibus, é. É o táxi aí, trazer ela aqui. É? É. Será que pode filmar ela? Ah, eu acredito que sim, né? Vou perguntar pra ela depois. É. Deixa eu pegar as coisas aí no carro. É, você então quer que eu ajude, tio? Talvez, vamos ver. Isso aqui é minha bolsa, se eu puder levar. E o que mais? Aí tem pimentão que a Alexandrina pediu. Pode abrir aí, pode abrir. Tá. E esse abacaxi eu trouxe aí pra... Diz oi, ela que tá fazendo o suco de abacaxi todo dia, então nós vamos ajudar ela, né? Claro, recuperar a comer melhor. O regime da Alexandrina. Não é? E você, tá, mudou a dieta também, não? Ah, pai, eu tô acompanhando a Alexandrina, cara. Tá acompanhando? Tô. E tô me sentindo bem melhor. Tá? Aham. Uhum. Ah. Você tá brincando? Senta aquela falta de carne. Não vou morrer por causa disso também, não. É. Como mais pouco também. Pois é, eu também diminuí bastante. Apesar que eu não sou muito comilão, não. A Alexandrina que é comilona. Aham. Uhum. É. É verdade, é. Ela que fala, nossa, comi demais. Aí os cachorros aí. Que é isso, gente? Que lugar é esse? Ó, cuidado, viu? Cuidado porque ela morde? Não, porque você não pisar nela. Ah, pra não pisar nela. Como que ela chama mesmo? É, Lilica. Lilica, Lilica, Lilica. Bom dia, Alexandrina. Bom dia. Mas isso aqui não é mais roça, mulher. Não é, não? Olha aqui. Sério? Que é isso, assim, meu Deus roça? Do céu? Ah. E esse chapéu engraçado que você tá aí? Fica pra aqui, eu ganhei hoje. Mestre Cuca? Olha, eu ganhei, cara, hoje, ó, gente, como eu estou linda. Eu ganhei isso aqui hoje da moça que trouxe do Rio pra mim. Uh-huh. É. E a moça tá aí dentro? Tá. Ela pode aparecer? Bom dia, tá, bom dia. Ela é nossa. Como que é seu nome? Nete. Ela é nossa. Muito prazer, fã, Nete. Chico. Bem-vinda. Deixa eu abraçar a Alexandrina. Bom dia, Lê. Bom dia, bom dia, bom dia. E a Nete, quer abraço também? Eu quero abraço. Claro, quero. Oh, bom dia, Nete. Bem-vinda. Eu converso contigo pelo com o vídeo, pelo vídeo. Ah, pelo WhatsApp? É. Ah, legal. Eu converso muito com ele. Ela veio mesmo, então. É, quero abraçar. Oi, Marquinhos. Aí, as duas. Oi, aqui a Nete. Te amo muito, minha querida. Obrigada, minha querida. Nós te amamos. Deus, dê muita saúde pra você. Eu falo todo amém, dia. Eu amém, amém. Você é da onde, do Rio, Nete? De onde, que lugar do Rio? Eu sou de Recife. Ah, você é de Recife. Mas só que eu fui falar que tinha 8 anos de idade quando fui morar lá. Então você já virou do Rio de Janeiro? É. Já virou. Eu vim de Bangu. É, carioca. Legal. Já virou carioca? É. Legal. Ô, Chico, então você falou que aqui não tá mais roça. Não tá, daqui a pouco eu não vou mais ter prazer de vir aqui, Alexandre. Não. Aqui vai virar cidade, né? Sério? Casa de apartamento, sei lá o que, aqueles lugares. Aqui, ó, Chico, aqui eu vou pôr vidro, ó. Aqui você vai pôr vidro? Eu vou pôr vidro aqui. E assim vai botar uma televisão ali e tal. Vai contratar um câmera melhor pra filmar. Isso! Eu vou pôr ao vivo aqui. Vai pôr ao vivo. A vida da Alexandrina, o Big Brother. E aqui, ó.
Aqui que vai ser o fogão? Aqui que vai ser o fogão, por isso que eu levantou essa parede. Peraí, o fogão mas vai ser pra cá ou pra não, lá? Aqui. Ah, pra dentro, aqui. Né? Aqui que vai ser o fogão. Legal, porque daí vira uma estufa mesmo. Vai ficar bonita aí, né? Vai ser... Com esses vidros vai virar uma estufa, né? Fica lógico. Eu não sei não, mas... Eu ia falar, o Chico acabou de matar, é, né? Bicho, até eu tava, tava pensando. É? De fogão. Eu, se eu fosse você, deixava isso aqui como uma cozinha. Botava cadeira, mesa aqui, pra pessoa almoçar aqui. E botava o fogão... Aqui pra fora? Deus livre. Não vai ficar, eu vou estar cozinhando... Muito longe da pia. Não, muito longe da pia, não. A pia eu já coloquei ali, eu já vou colocar a pia ali. E esses vidros, que jeito que vai ser, então, gente? Então, ó... Eu a prova de bala, né? Conhecer. Prova de bala. Não sei se vai dar certo eu colocar vidro. É, porque o vidro, se ele abrir... Então, é, ele fica quente. Você tem que dar um jeito dele abrir quando estiver quente. Quando e fechar tiver quando estiver frio, isso mesmo. Ah, é. Tá. É porque... E se eu pôr grade? Só grade? Mas grade pra quê? Tá tão bonito sem grade? É. É porque... Seus netos já estão tá tudo grande. Falar, depois eu acho falo. Que você não deve colocar é nada, isso. Não coloca nada por enquanto, não coloca nada. Deixa assim, deixa aberto, assim é. Aberto. Deixa aberto. É. Ah, ou você podia botar assim, era um toldo. Quando tivesse. Ah, tá. É. Aham. Um toldo meio transparente. Meio transparente. É. Ah, tá. Aí ele desce e sobe, entendeu? Aham, eu sei, sei. É. Ah, eu já vi mesmo. Pode ser. Mas aqui eu tenho que pôr grade, sabe? Aqui eu vou pôr grade, sabe por quê? Por causa daqui, olha. Não, aí quando, tem que pôr, né? Pra não cair, quando né? Quando meus anjinhos chegam não, aqui, né? Não, aqui não pode, Alexandre. Olha a altura, ó. Não, não, aqui você tem que botar ou uma mureta ou uma grade. Então, é. Eu vou pôr grade. Eu vou pôr grade, porque quando os anjinhos chegam aqui, daí eles vão querer se jogar lá embaixo. Entendi. Você sabe quem que é, né? Eu sei. Seus dois anjinhos. Meus dois anjinhos. Que vem aqui. Mais uma agora, né? Então, é mesmo, tá encomendada. Cara. Então vai ser três. Como que é Alice o nome dela? É Alice. Alice, é né? Alice. Quando a Alice chegar aqui, vai querer se jogar engateando aqui, é. Vai cair lá embaixo. Não, aqui tem que fechar. Aí né? Eu vou fechar, ó. Mas... Tá feinho assim, só que eu vou trocar. Nossa, tá escorado no pau. Tá escorado olha no só. Pau. Tá escorado no pau. Porque a semana que vem o pedreiro vem trocar fazer isso aqui. Vai trocar e fazer vai as colunas. É, eu vou trocar primeiro, não vou pôr telha de barro agora, porque ele disse que não dá certo. Que pra pôr a telha de barro... Tem que botar tem emendada que, na outra. Na outra e vir tem com ela toda. Tem que trocar tudo, é. Tem que vir com ela toda. Então eu vou pôr dessa primeiro, depois eu tiro e faço alguma coisa legal, com ela. Legal. Entendeu? E olha... Aqui era o caibo que tinha. Gente do céu. Olha assim, a casa da Alexandrina tá escorada no pau. Tá escorada no pau. Por um lado deu tá... Deu cupim comeu. Gente, olha só, até o cupim tá comendo o pau. O cupim comeu dentro. Olha, em boa hora você trocou, hein? Então, em boa hora. Você já pensou se isso cai na cabeça da gente? E na hora que a gente tá filmando aí. Nossa senhora. Fica registrado pra sempre. Aí a semana que vem ele vem trocar isso aí. Legal. É. Olha você ia falar alguma coisa? Não, e aqui agora, depois eu faço a escada, eu arrumo a escada. Você vai arrumar a escada, escada mesmo? Vou, eu vou quebrar essa daí pra enlarguecer mais. Tá. É, pra ela ficar mais larga pra cá, porque ela tá muito estreita e aqui tá escorregando muito. Sei. Sabe? Não tá tem... muito estreita a escada? Tá muito estreita. E aqui, ó, tá escorregando, isso aqui tá derrapando. Sei. Então eu tenho que arrumar isso tá aí bom, também. É você que usa, né? É, e não, eu pra usar eu tenho que me segurar em alguma coisa pra eu descer aqui. Uhum. Porque senão a velha vai parar lá no portão primeiro. Você aqui. Pode arrumar um guindaste ou um teleférico. Então, eu tô... Pode ser qualquer um dos dois. Eu tô descendo aqui, eu desço com uma varinha. Uhum. É, uma varinha já. Já tô vendo, depois que eu caí lá na horta, sabe? Ela foi lá embaixo, me buscar lá embaixo, eu achei ruim já. É, eu desço... Não pra... acha ruim não, ela tem que fazer exercício, Nete. Mas ela pode cair ali. Não, não, é. É, é, deixa eu tirar esse lixo daqui que tá feio. Então tira, vai. Depois eu quero ter um... Quero sair no vídeo com ela, junto com ela. Mas você já saiu? Já? Já saiu. Mas eu queria depois sair mais abraçando não, ela. Não, na hora dos abraços a gente sai. Aqui eu tô escuto pra você. Pra mim? É. Oh, meu Deus. Eu ganhei presente, oi. Alexandrina. É, a gente ganhou também. É um chapéu de Nef Cuca também? Ah, camiseta. Olha lá, magrinha que nem a aqui. Folha, a folha. Obrigado, obrigado. Tudo só a folha pra bem tu. Verde, né? É. Bem verde. Obrigado. Então, isso aqui pra sua tem... esposa. Ah, isso é pra Adriana? Deve ser brinco, lógico. É um todo brinco. Mundo dá brinco pra ela. Aí, Adriana, já ganhou mais brinco, a cara dela.
A cara dela. Obrigado, Nete. Então, agradeço em nome dela. Depois, na hora dos abraços, a gente mostra de novo. Ah, tá. Tá bom? Aí, gostou da camisa? Gostei, gostei. Só não vou usar agora porque tá frio hoje. Tá. Tá bom? Não, vou, vou te falar com a Leila. Tá. Ô, Alê. Oi. O que, que nós vamos fazer hoje? Uma sopa de banana verde. Sopa de banana verde. Aqui a banana. E esse celular aqui? O que, que é esse celular? Não, é da Nete. A gente vai tirar. Olha aqui, ó. A banana. Legal. Olha que bonita. De lá do Zé do Café. Zé do Café. É, de lá do Zé do Café. Olha. Olha, você já acostumou com essa casa, com essas coisas novas aqui, chique. Não? Chique. É, chique. Ai, eu tô acostumada. Eu ainda não acostumei, viu? Ai, eu acho lindo. Você acha lindo? Eu tô adorando cada vez mais. Olha minha touca. É. Você também tem touca? Você vai ajudar ela hoje, Nete? Sei. Será eu tenho um vídeo aberto pronto já, meu. Ah, você tem? Eu tenho 9 vídeos já. Ah, tá. Oxi. Acho que eu já lembrei já dos seus eu vídeos. Eu tenho. Depois a gente fala do seu canal. Legal. Legal. Ô Chico, eu, cada dia que passa eu adoro mais essa casa. É mesmo? Que e bom. Agora com esse piso aqui eu fico sonhando. Obrigado, meu Deus. Todo dia eu agradeço a Deus. Obrigado, Deus. Obrigada a todos os meus muito que contribuiu, e né? Que contribuiu e eu fico abelha também. Legal. Eu só sou divulgador. Pois é. Olha, vamos contar a história desse... O que é frango com banana verde? É, frango com banana verde. Eu vou fazer uma canja. Uma sopa de frango com banana verde. Sopa de frango com banana... É da sua cabeça ou é lá de trás? Da minha cabeça. Não, da minha cabeça mesmo. É que como eu tenho muita banana verde, e diz que a banana tem muita proteína, não é verdade? Eu não sei o que ela tem, mas ela é boa. Diz que tem. É. É, me disseram que ela tem. Quem disse? E a banana verde? Alguém. Alguém me falou essa semana, faz sopa de banana verde pra você tomar. Mas e a banana verde? É lá de trás, você usava isso? Eu usava. Usava no tempo da dona Sinhá, eu usava muita banana verde. Ela fazia na casa ela dela? Ela fazia na casa dela. Olha e só. E aí, ó, como eu vou... Eu ganhei muita e ela tá verde mesmo, né? Uhum. Daí eu digo... Ontem eu lembrei, eu digo assim, sabe que eu vou fazer uma sopa de banana verde? Aí como eu podia pôr calabresa, mas eu não tô comendo muita calabresa, então eu vou pôr peito de frango. E a saúde, tá se sentindo bem ainda? Eu tô bem, graças a Deus. Não voltaram aquelas dores, aquelas não, gases, não, nada. Às vezes dói assim, porque como que nem diz o médico. O médico falou pra mim assim, que eu como, eu tenho que jantar umas 5 horas. Aí se eu jantar 5 horas, eu começo a andar ainda... Aí a comida faz digestão. É. Agora, se eu comer sentada no sofá e ali mesmo eu deixo o prato lá, que ele diz que muita gente faz isso, deixa o prato lá e deita. Aí a comida não faz aí digestão. Que é ruim, né? Começa a estufar tudo dos lados e começa a doer porque tá tudo parado ali. Então, isso é sabido. A gente não deve comer e dormir logo em seguida. E dormir né? logo em seguida, mas às vezes eu fazia isso. Pronto. E aí, agora, como eu tô jantando 5 horas, e tô tomando suco verde também, tô tomando. E muito chá também eu tô tomando. Tem muita gente te apoiando nisso, viu, Alexandrina? Né? É verdade. Não sei se as pessoas falam pra você no telefone, mas fala. No comentário as pessoas estão apoiando. É, porque eu tô fazendo isso também. Parabéns. Tô jantando pouquinho. Eu até já emagreci, olha como eu tô. É. É, aqui só tá porque o Zoberg é grande, então não dá muita diferença. Mas a barriga baixou. Baixou? Baixou, a barriga baixou depois que eu comecei a fazer essa dieta aí, né? É só olhar os vídeos anteriores, né? E as caminhadas? É. Então, as caminhadas esses dias eu não tô fazendo muita não. Porque eu tô sem tempo. Aí eu trouxe um abacaxizinho pra você também, viu? Ai, que beleza. Aqui bem madurinho pra você fazer suco. Bem madurinho fazer suco. Que eu sei que você tá curtindo, eu né? Eu tô. Tô. Ah, tá com a toca amarela. O suco de... Suco verde. O suco verde tá me fazendo muito bem também. Legal. É. Olê, quando a dona Sinhá fazia esse... Ela fazia com músculo também. A banana verde? A banana verde. A sopa de músculo com banana verde. Ela fazia. Mas quando foi, como eu tinha peito de frango, eu disse assim, eu vou fazer diferente. Eu vou fazer com peito de frango. Legal. É. Eu tô querendo saber, porque a dona Sinhá, ela podia comprar o que ela quisesse, né? Ela queria. Ela se ela fazia com banana verde, ela ou fazia. Que ela gostava... Não, é porque ela gostava mesmo. É. E ela gostava muito de banana verde. Uhum. E ela fazia muito. Tanto que ela fazia o mingau de banana verde, tudo ela fazia. Mingau? Aham.
Mas ela cozinhava a banana com casca? Não, ela cozinhava sem a casca. Ela descascava. Descascava. Depois... Mas diz que é muito bom também fazer com a casca. Com a casca, daí você tira depois, né? É, eu vamos acho fazer que com a casca. Porque pra descascar a banana descascar verde... descascar vai ser difícil, né? É um saco, né? Então vamos fazer com a casca. Vamos cozinhar que... ela com a casca. Isso. E aí, eu enquanto isso, eu refogo o peito de frango, né? Certo. E aí... Bota todos os temperos. Ponho todos os temperos. Vamos ver. Tá bom. Vamos fazer. Ai, que saudade do fogão de lenha. Eu também tô, menina. Muita, muita saudade de poder ter fogão. Porque, ó, se o fogão tivesse aí, eu ia fazer no fogão de lenha. Eu sei. Mas daqui uns dias, se Deus quiser, eu já faço. Já tá aí. É. Oh, e os cachorrinhos? Os cachorrinhos também. Estão arteiros. A outra eu vou levar, vou ligar pra menina, porque eu vou fazer cirurgia nela. Pra ela não arrumar tanto filho. E o machinho? O machinho tá bem. Vai castrar? Não, o machinho não. Não. O machinho eu vou deixar ele do jeito que ele tá. Do jeito que só ele a, tá. Só a tulipa que eu vou levar pra fazer cirurgia. Tá. Aqui as mulheres têm direito de ser castrada, não pode... Direito? Eu acho que é o contrário. Não, porque... É os homens que têm direito de ficar inteiro. Não, viu? Mas é... Porque aqui eu já sou castrada, eu já sou... Já me castraram. Então eu vou mas castrar. Quem te castrou foi a natureza, a idade, né? Não, eu fiz cirurgia mesmo. Ah, você fez também? Eu fiz. Ah, tá. Quando eu vim pra aqui pra São Paulo. Senão eu já tinha uns 10 filhos aqui. Porque senão você não sossegava. Nossa senhora. Eu ah, tinha isso 10... é novidade pra mim, não sabia não. Depois eu... Agora você tá contando. Não, eu sou operada mesmo. É? É, por isso que eu vou operar a Lilica, porque aqui é o contrário, as mulheres que têm que ser operadas. Tem que tomar providência, né? Eita, Alexandre. Ai, meu operação, pai, castração. É, castração. Corta os biquinhos. Quando eu vim aqui para São José, eu já vim castrada. Ah, é? É. Imagina aqui em São Paulo, uma baiana, hein? Nossa senhora. Ia estar com um filho, né? Ia estar com um bastardinho do seu filho. Ia ser um filho do seu peito. Mas foi da sua cabeça, é? De quê? Que você operou? Ah, foi quando eu tive a Arlede, daí eu decidi operar. Você falou, Alexandrina, tome tempo. Não, tome tempo, vai operar, porque senão você vai... Já tinha onde quatro. Onde vai parar, onde né? Onde vai parar? Já tinha quatro. Ia ser uns mais quatro, ia fazer uns oito. Aí não dá certo. Já pensou a creche que ia ter hoje aqui? Misericórdia, ninguém merece. Ninguém merece. Mas é bom ver os netinhos, não é? Não é. Fala a verdade. Agora ver os netinhos. Não, mas tem caso que assim, a avó tá com um filhinho pequeno, os netinhos estão vindo, né? Uhum. Tem caso assim. Deus que não é o meu. Eu não sou doida. Mas eu perguntei dos cachorrinhos, eles estão se comportando bem? Estão. Não entra muito... dentro de casa? Ah, às vezes eles entram, porque eles são arteiros, viu? Aí tem que dar uma corrida. Nossa, tem que dar uma carreira nele. É. Nesse tanto mesmo eles estavam aqui, mas eu vou fazer... Eu tava pensando hoje em fazer uma casinha pra eles lá fora. Pra eles não ficarem muito dentro de casa. Eles dormem aonde? Eles dormem aqui. Ah, é? É. Ah, mas então é isso, né? É, precisa fazer a casa deles num lugar separado. Precisa fazer uma casinha pra eles, porque como chove muito aqui, não dá certo deixar os bichinhos também lá fora. Não, né? Não. Não é certo. Aí eu ponho eles pra dormir aqui. Põe o tapetinho deles, aí eles dormem ali. Legal. Mas eu não quero eles dentro de casa, não, porque eu não gosto de cachorro dentro de casa. Eu também não gosto. Eu não gosto. Mas gosto de cachorro. Metade da turma gosta e acha um absurdo. Não. Eu não. E acha que eles acham que a gente é mal. Não, por causa eu não disso. Sou mal. Eu adoro eles, eu gosto muito deles, cuido muito bem deles, mas não quero dentro de casa, não. É. Que não dá certo cozinhar com cachorro dentro de casa. Vou falar em cachorro dentro de casa, aquele óleo de coco que eu dei pra você. Eu tô fazendo. Tá usando? Tô usando. Quer mais? Quero. Então tá, eu vou trazer a próxima vez que eu venho. Eu queria saber se você gostou. Eu gostei, então. Eu tô usando. Vou trazer mais então. Então, aí ó, eu vou pôr um pouquinho de sal aqui dentro. Que o sal... O sal passa? É que o sal faz não criar aquela crosta também. Que crosta? A banana, quando cozinha com a casca, ela sobe uma nódia e gruda assim do lado da panela. Ah, pra não grudar na panela. É, pra não grudar na panela. É. Olha que interessante. Aqui, e ó. O sal não deixa grudar. E o sal não deixa grudar muito. Tá. Entendeu? Porque a banana, assim,
A banana verde, quando a gente, pra ela não ficar preta também, quando a gente descasca, a gente passa sal. Passa sal, né? Isso aqui foi a dona Sinhá que me ensinou, viu? Sim. Assim que eu gosto. A dona Sinhá que me ensinou. Os ensinamentos da de antigamente, Sinhá. Da dona Sinhá. É um pouquinho. Um pouquinho, ó. Aqui um pouquinho. É os ensinamentos da dona Sinhá. Viva a dona Sinhá. Mesmo que a Alexandrina era rebelde, mas ela aprendeu. Mas a rebeldia é um jeito da gente estar ligado na coisa também. Não, né? É verdade? É. Aí ficou, marcou em você. Faz parte. Agora eu vou deixar aqui cozinhando e vou temperar o peito de frango. Sim, senhora. Então, você fazia com músculo. Eu fazia com músculo. Pode fazer com calabresa. Pode fazer sem nada também. Mas o mais gostoso é ter uma carninha assim pra... Claro, né? Pra comer. Você sabe que eu vi um rapaz... Porque o músculo, quando a gente, ela fazia com músculo, porque ela gostava muito de coisa assim forte. E o músculo é muito bom pros ossos. O músculo é forte. O músculo é forte. Ele levanta doente. Levanta doente também. Galinhas? Olha aqui, mas elas não vão comer não. Vou jogar só por jogar. Ela não come? Nem o pato? Eu acho que ele tá verde. Tá muito verde? Tá muito verde. Mas elas comem. Folha de banana verde elas então, comem, elas comem, né? Comem. Mas não. A banana mesmo não. Eu acho que é por causa dela ser dura, sabe? Ah, tá. É, por causa dela ser dura. Deixa eu guardar ela aqui. A banana do Zé do Café tá fazendo sucesso. Já? Já. Mas você emagreceu mesmo, Rosemira? É que eu não reparo muito nessas coisas, né? Mas se você tá falando... Quer reparar em homem também? Para com isso. Não, o que é que tem? Eu não reparo nem na roupa que eu tô vestindo. Eu tenho que olhar pra lembrar qual é, sabia? Sério? Verdade, é. Meu Deus. Você é desligado do mundo. Eu sou ligado em algumas coisas, mas na roupa não. Olha, deixa eu... Deixo. Fez aqui? Não, eu ia te falar, Alexandrina, que eu já fiz uma moqueca de banana verde. Sério? Em vez de ter camarão e frutos do mar, tinha a banana verde ensopada e aí botava dendê e leite de coco. É, eu já fiz assim também. Você já fez? Eu já fiz. Sim. Não mas sem em casa. Na dona Sinhara fazia também isso aí. Fazia? Fazia. No... Sem o camarão e sem as coisas? Sem as coisas. É vamos uma fazer delícia. Uma dessa depois? Vamos fazer um também. Dia. Ela fazia porque ela gosta. Tô falando pra você que ela tinha mania de cozinhar muita banana verde. Olha só. De comer. Era no feijão. No feijão banana também. Banana verde no feijão? No feijão. Banana verde e maxixe. Eu queria fazer um... Eu não fiz porque esses dias eu não tô comendo toicinho. Mas eu queria fazer um feijão que ela fazia com... Que a minha mãe fazia com maxixe e toicinho. Ué, mas um pouquinho de toicinho, Alessandra, não tem problema. É, pode ser, né? Vamos fazer feijão com maxixe e toicinho? E toicinho. Vamos fazer esse dia. É que eu não tava comendo... Eu disse assim, eu não vou fazer porque eu não tô comendo. Eu acho que assim, não precisa ser radical o negócio. Não é verdade? Porque ontem você abusava, Alexandre, sabe? Eu vou dizer pra você. Você sempre comia mais do que você precisava, né? Uhum. Enchia, você sempre falava enchia assim. Demais. Ai, comi demais. Mas ainda continua assim. Ah, Alexandre, Valdomiro, você tem que cuidar dela, viu? Não. Mas você assim. Fala pra Alexandre, sabe o que eu falo pra Alexandre? Fala, diga. A água, ela mata a tua sede, né? Sei, né? Mas ela mata se afogado também, né? Não é? Então você tem que controlar o quê? A quantidade que você come. Falou o filósofo Valdomiro. Se você come demais uma coisa só que faz mal, você come muito, acaba fazendo mais mal ainda. É a quantidade que determina se alimenta ou se faz mal, né? A Alexandre não pode ver a buchada de bota que ela come ela boa, bota com o chifre e tudo. Eita, bexiga! Aí danou-se, né? Aí danou-se. Mas ele tá certo. E a coisa de comer à noite também, né? Não, mas agora, como eu tô falando, eu tô me controlando assim à noite. Eu não tô jantando muito tarde. Uhum. Aí, que à tarde, de noite, assim, lá para umas 10 horas, se eu tô com fome, eu comprei mucilão para tomar com leite. Para enganar a barriga. Pra enganar,
comidinha de criança. Olha, eu tô virando bebê. Tá gostoso comer mocilão com leite à noite? É, assim? Uma delícia. Faça assim ralinho só pra ter uma farinhazinha no meio. Pra enganar. É, porque eu janto muito cedo. E tem dia que eu fico acordada até as 2 da manhã fazendo esperando oração. Esperando o padre. Esperando oração. O padre, eu faço oração, né? Entendi. Entendeu? Olha, deixa eu falar uma coisa. Você tava com um peitão inteiro de frango. É, mas eu não tem 4 pessoas pra comer. E você botou só metade? Não estou te reconhecendo, Alexandrina. O que aconteceu? É mesmo. Não é? Não, porque eu ia bater no liquidificador. Você tá ficando muito econômica. Muito. É, você não era assim, Alexandrina. Tá gravando, Chico? Tá gravando. Tá filmando? Tá filmando, Chico? Tá filmando, Chico? Filmando a minha mão de vaca? Se ela fala comer pouco, ela reduziu a receita. É, vocês não falaram pra eu comer pouco, então eu tô comendo não, pouco. Não, mas você pode ter que fazer muito, mas não pode comer peixe, tudo. Você não pode comer à vontade, peixe de frango. É, peixe de frango. Não, não fala isso pra ela. Carne não. Vermelha, não. Não fala isso pra ela. Não. Linguiça, calabresa, esse negócio tudo faz mal. Muito. Mas a gente come porque a gente é teimoso, né? Eu tô estranhando, viu? É, bacon, não posso. Eu não posso assim. Se eu comer. Uma vez no ano, um pedacinho de bacon. Chegou a idade, Alexandrina. Agora, ou você cuida ou o barco afunda. Não, eu não quero que o barco afunde. Então, por isso que eu já tô cuidando, porque eu não quero que o barco afunde. É isso aí. Nossa, tô, mas... Tô ligado. É triste o barco afundar, viu? Ô, Valdomiro, o que, que você tá fazendo aí com essa azeitona? Não estou... vai caber, Valdomiro. Tem que ser em outro eu maior. Eu vou passar no vidro maior. Mas vai no frango, isso? Não. Não? Não. Mas você tá com fome já? É isso? Já? Não, não, eu quero passar na vida, não gosto de sair no saquinho assim, não. Gente, eu vou pôr tudo. É, Chico me lembrou bem. Daqui a pouco vem mais gente. Você não tá esperando a Lúcia Mucotaca com a Maria? É, mas ela vai fazer churrasco, né? Eles vêm fazer churrasco? Ele falou, não foi, Valdo? Ah, mas então por isso que você não tava fazendo frango. Agora eu entendi. Ela tá pensando no churrasco. Ai, hoje eu vou comer uma ela, tá, ela falou assim, deixa eu fazer pouco frango, aí não corre o risco não, de eu comer demais e não ter lugar pro churrasco. Agora não. Eu entendi. A Lúcia vem fazendo... O mistério da coisa. É mistério, é. Não tem mais mistério. A Lúcia vem trazendo uma picanha argentina. Ah, é? Sabe que eu tô sonhando? Eu tô aqui mesmo? Brincadeira. Ah, eu tô sonhando. Belisca. Belisca. Deixa eu ver. Aqui é ela mesmo, gente. É a Net. É a Net. Olha aí. Eu não coloquei a Net aqui, mas a Net veio. A Net veio sozinha, sem pagar nada. É igual na academia que gato, eu... É gato. Na academia que eu vou lá e me chama, fala que eu sou a Net. O professor fala... Eu não paguei a Net ainda. Paguei a Net. Vou pagar, senão eu vou cortar minha Net. Isso falta. Mas é o contrário, lá é a Net que paga. Hein? É. Internet. Você faz academia? Eu faço. E é ela bom? Viu o exemplo, Alexandrina? Faço na água quente. É água morna. Sério? É, tá dando. Eu tô sentindo muita dor no joelho. Você faz dentro d'água? É. Ah. Lá na Vila Kennedy mesmo. Sei. Vamos lá. Que legal. Eu faço na água, ginástica. Na água, exercício na água. Sei. Ginástica aquática. Olha lá, Alexandrina. Ah, mas aqui tem isso? Claro que tem. Academia. Aqui tem um bolso uma represa aqui. Não, Valdomiro, não deixa ela sozinha na represa, não. Você é doido, né? Você quer ficar viúvo? Não, eu também, eu vou nadar um pouco. Você quer ficar viúvo, é? Quer ficar viúvo? Quer ficar viúvo? Jacaré te pega lá. É, deixa ele. Não tem jacaré, não. Mas aqui tem. Alexandrina, vai visitar a casa do idoso? Você deve ter um certo preconceito, mas... Vai visitar, não, eu vou... tem boas atividades tem, lá, viu? Tem boas atividades mesmo. É, e aí tem conselho dos mais velhos, né? É verdade, eu vou. Mas é que às vezes eu digo assim, ai, eu vou lá não, porque tem você tanta coisa, velho, não, tem tanta coisa pra mim fazer. Eu fico não, vai uma vez por eu vou semana, uma vez semana, pra fazer o exercício. É verdade, é. Ah, por exemplo, o seu Zé do Café, né? Ah. Ele tem quanto? 87? 89. É 89. Anos. Imagina então, ele deve estar mas cheio de velho. Mas ele disse que a academia dele é inchada. Claro, claro. Eu guardo isso aqui para fazer sopa, ó. Mas ele não vai fazer sopa hoje? Não, eu vou fazer outro dia aqui, eu ponho... Ó. Eu já penso diferente, negócio de... Ah, não vou fazer isso, não vou fazer aquilo, porque não tem tempo... Se ficar doente, vai ficar em cima da cama. É. Se morrer, vai ficar tudo por aí. Tudo por aí. Larga tudo, larga, tira um dia e vai lá fazer um dia.
Assim que eu faço, eu vou 3 vezes a semana, ó. Olha lá, 3 vezes, olha lá. E anda a pé, um pedaço a pé, onde eu moro, eu tenho que andar a pé. Ô, Nete, você veio aqui pra falar essas coisas pra Alexandrina, viu? Eu ando a pé, onde eu moro, eu ando um pedaço muito a pé lá. Bombardei a cabeça dela com essas boas ideias. Sabe que eu sou pagar Uber? 20 reais pra Uber, pra me levar em casa. Eu vou a pé, economizo 80 reais que eu economizo por semana. Olha lá. A pé. Aí, ó. Olha o exemplo. Vai a pé pra cidade, Alexandrina. Pé pra cá, pra cidade é longe, né? Não, pra cidade é... Nossa, daqui pra cidade seu pobre. Mas eu tô querendo ir pra Aparecida. Vai querer ir pra Aparecida? Valdomiro, você tem que filmar isso aí, hein? Você vai junto, né? Eu tô querendo ir pra Aparecida. Filma, filma. Vou no cacanhar da Alexandrina daqui até Aparecida na hora com a filmadora. Não, você tem que ir na frente dela. Pai, ele nem aguenta. Ele nem aguenta. Aguenta. Não é longe. Não. Acho que uns eu, 3 dias. Quando eu vejo o pessoal ali, nossa mãe do céu, eu tenho a maior vontade de ir. Mas se Deus quiser, eu vou. Eu quero ir. Aonde? Aparecida andando. A daqui pé? Pra Aparecida. Vai. O povo vem do Rio de Janeiro. Não a é longe. Mais novo, nem de quem mais. Não. Não. Outro dia eu vi uma senhora de idade, menino. Aqui por dentro é rapidinho, Alexandre. Diz que deve é. Dar uns 60 quilômetros. É, nossa, e pensando com os dois fatores positivos, entendeu? Como assim? Um é o Valdomiro do seu lado. Visitar a Nossa Senhora da Aparecida. É. É uma boa ação que você está fazendo. Ah. E outra, emagrecer. Quer dizer, outra boa ação. Eu já vou com um cabinho de claro. Eu vou, se Deus quiser eu vou. Eu vou aguentar, eu sou forte. Eu sou Alexandrina, sou baiana, é? Lá de Nova Açores. Eita, fica aí o Valdomiro. Fica aí. Valdomiro, pega ali pra mim, por favor, uma salsinha. Salsinha, vamos lá pegar a salsinha. Essa Lita forgada de joia aí. Ê, Tulipa. Aí, ó. Epa. E o Zulu tá pra rua? Zulu, olha lá. O Zulu tá andando pra... Esticado, mudaria. Ah, ele tá na areia lá. É. Será que eu... Tem um vagabundo. É? Ele é bravo? Ah, ela é mais brava? Ativa pra caramba, viu? Ela ativa pra caramba. Aham. Esperto. É, geralmente as fêmeas são mais ligadas, né? É. Pra defender a prole. Uhum. Ai. Pra defender o quê? A prole. Sabe o que é a prole? Eu sei lá. Os filhotes. Ah, sim. Que salsinha abençoada, de bonita, hein, bicho? É. Tá bonita. Tá essa. Bonita. Olha só. Muito bonita. É graças a Deus. Aqui, essa aqui tem que ficar perto da Alexandrina pra não ir lá pra baixo. E é. É, mas... Mas tem que ficar num lugar seguro, senão ela vai lá pra baixo também, rola aqui, ó. Aqui tá escorregadio, bicho. É, bicho aqui. É, escorregadio é esse pedacinho onde você tá com o pé lá. É, fica esperto. Isso aqui é um barro. É um barro não, é um limo. É, uma argila. Bem lisa. Agora eu tô achando engraçado, ela vai botar salsinha e não coentro, né? É pior que não tem coentro, o Chico. É, nem aquelas bolinhas lá? Deve ter. Não, tem, tem. Ah, eu não vou nem falar nada, vou ficar quieto. Aí ela vai mandar nós ir buscar, eu não tô com fim de ler. Nossa, tá um barro lá. Tá um barro, né? Se vai cair com a câmera. Hoje eu ia cair, eu tenho certeza. Gente, mas olha só, você olha assim, é outro lugar, bicho. E aí, ó, tá ficando bonito. Daqui a pouco vai botar um letreiro aqui daqueles neon. Puf, puf, puf. Cantinho da Alexandrina. Ué, quem sabe? Quem sabe, né? Mas tá bom, graças a Deus. Comida 24 horas. Aí você não dorme, meu amigo. O quê? Fazer restaurante aqui? É. Sai, sai, sai pra lá. Se quiser me almoçar aqui, pode vir, mas fazer restaurante aqui não. Não, né? Venha sem compromisso, né? Claro. Ela chega lá em casa e fala assim: mãe, você tá vendo esse programa de novo? Alexandrina, um abraço. Ah, isso é um vício, é um vício. Esse aqui faz assim, ó. E não tem hora que eles estão quase nem dormindo e faz. Nossa. Eu tava com eu vou dormir. Não. Sabe que eu vou dormir lá em casa? Às vezes durmo meia-noite, 2 horas da manhã, vendo eles. Ah, é? Eu gosto de ver vocês, vejo muito. Legal. Eu fico com sono, aí fico vendo o programa. É, tira o sono ou dá sono, né? Não, eu durmo quando eu fala a verdade, vai. Eu durmo quando acordo, já tá em outro vídeo já. Já tá em outro. Vai vendo, a ver o código. É que nem eu sento ali pra assistir novela, a novela me assiste. Novela. Olha que noite. Não, depois fala assim que... Depois fala assim, ai, essa noite eu quase me dormi.
Falei, por quê, Regina? Ah, passei a noite em claro, não dormi. Como assim? Falei, sabe lá que você é bom, menina? Que você esqueceu de pagar a luz. Esqueceu de desligar a televisão. Não, pagar a luz, desligar a televisão. Ontem de noite eu deitei ali pra assistir a televisão. Aí dormi. Quando eu acordei, tava chovendo. Aí eu tô lá assistindo, daqui a pouco a luz. Acabou duas vezes ontem. Aqui acaba a luz fácil, viu? É uma chance que deram pra você dormir. Aí... né? Que eu acordei assim, eu vi uma luzinha acesa. Aí a luzinha acesa, eu digo assim, vixe, quem? A alma de quem que tá aqui dentro que essa luzinha tá acesa? Era o vagalume. É, não, era. Não, a luz estava acesa e o candeeiro de energia. Ah, que é candeeiro de energia? Que isso? É o candeeirinho que ele ganhou. Ah, eu sei, aquele que você ganhou da. Aceso aqui em cima, eu acordei, Luciano, a luz tá acesa, aí chegou a energia. É. Ah, é mesmo? Falei, você não vai pagar o candeeirinho não? Não, de bateria não? Nossa, eu esqueci. Não, mas aí eu acordei o um negocinho aceso. Eu digo, é, se a luz apagou, é porque que tem alguém morto com o espírito de morte dentro? Ô, gente, vamos mudar de assunto, que nós estamos fazendo a receita. Vamos lá, vamos. Aí já chegou no morto já. De novo, né? Porque o vídeo passado foi isso, né? Sério? Você não lembra? Nós falamos um monte de morto. De morto. Né? Nossa, credo. Tanto falamos que no fim recebemos notícia que o morto... Então, menino, naquele dia foi engraçado, né? Ah lá, o morto veio de novo. Isso aí é cheiro verde? É. Salsinha. Aqui é salsinha. Eu trouxe semente de coentro pra ela. Trouxe semente de coentro? Doi. Mas o que coentro? Aquele... É, não sei qual é, não. Eu sei que é uma semente pequenininha, miudinha. Mas semente de coentro normal. Mostra aí pra nós. De coentro normal? Já mostrou? É. Espera aí que eu vou mostrar pra vocês qual que é. Bom, não, eu quero saber o que vai nessa receita aí nos temperos. Aqui, ó, cebola, tomate, pimentão e coentro. Não, coentro não, salsinha. Eu não sei que baiana é essa que tá usando salsinha, esqueceu dos coentros. Não, é porque coentro. O meu coentro tá cheio de semente lá. Mas a semente que é gostosa, né? É. Menino, hoje eu fui lá, tá igual a quiabo lá. Escorregadio, né? Misericórdia. Eu tenho que jogar areia lá. Sabe? Eu vou jogar areia lá, porque lá é muito liso. Pode fazer um caminho também, mas né? Mas agora eu aprendi, assim, eu vou lá, vou com uma bengalazinha pra eu não cair, né? Porque eu subi e caí dentro do balde. Caiu dentro do balde. Dentro do balde. Você imagina uma Alexandrina dentro Nossa do balde? Senhora. O tamanho do balde tem que ser, né? É um tambor. Não, mas ele é largo, assim, né? Mas eu caí um lado, assim, que o braço ficou assim, pendurado dentro, e o corpo lá. E eu lá lutando pra levar... Ah, como eu queria estar lá. Não, vou instalar a câmera aqui, 24 horas, Alexandrina, para filmar você. A moça... Você... O Valdomiro está chamando lá. O que é? Aí a minha menina aqui, ó. Aí, ó. É toda dengosa, ela né? Gosta. E acesa, à noite ela fica acesa. Você gosta mais dela do que ele? Ah, eu gosto mais dela. Eu sabia. É, Nick. Homem sempre gosta mais da filha. E você, Alexandre, gosta mais do Zulu ou da outra? Você sabe que eu gosto desses dois? Dos dois? Ai, que legal. Os dois é muito divertido, menino. Que legal. Eu gosto desses dois, eles deram sorte na vida, viu? Acharam os donos amorosos. Acharam, deram sorte, tadinho. Também depois de ir morar na rua. Ah, eles estavam morando na rua? Estavam. Ah, é? A mulher colocaram uma caixa com 8 na rua. E a sua irmã pegou. E a minha irmã pegou. E eu levou pra lá e saiu correndo atrás de uma veterinária que mora lá perto da casa dela. E deu sorte, viu? Deu sorte que elas acharam a casinha. O que você vai botar? Tempero baiano? Tempero baiano. Sal com alho? Sal com alho e um pouquinho de colorau. Um pouquinho de colorau. É, quase que eu trouxe leite de coco e dendê pra você. Ah, é? Quase. Não, mas... Mas, eu acho que eu não tenho aí. Não, é, eu ia trazer caso você achasse. Resolver que... tipo. É. Pronto, tá aqui tudo, ó. Você fez alguma coisa no frango ou só cortou? Não, só cortei o frango. E lavou, tá, né? Aqui, não botou limãozinho na eu água? Eu vou pôr limão, vou pôr sim. Eu tenho limão aqui, vou pôr limão. Já vou levar a panela. Aqueles que eu te dei já acabou, né? Não. Ainda não. Tem? Ainda tem. Ainda tem, Chico. A senhora não quer fazer numa panela mais larga para ficar mais bonito? É. Ou não? Não. Você vai cozinhar na pressão? É, eu vou cozinhar na pressão. Então tá bom. Tá bom, seu Chico? Eu deixo hoje, vai.
Deixa. Eu deixo. Põe aqui o limão que eu vou pôr aqui dentro. Deixa eu pôr aqui. Nossa, tomei um banho de limão, ó. Você tá tomando suco de limão de manhã cedo? Eu tô. Quando você lembra, eu, né? É, quando eu lembro. Quando lembra. Hoje não tomei, não. E eu tô tomando muito também, assim, com limão, couve e trançagem. Sim. E matruz. Sim. Tô tomando assim. Mas todo dia? Não todo dia. É um dia sim, outro dia não. Legal. Não tomo todo dia não, porque diz que não faz muito bem também tomar todo dia não, viu? Ah, o seu corpo sabe, né? Você vai sentir se não fizer bem. Olha. E aí, você deixa quanto tempo aí? Eu não vou deixar muito, não. Deixa um pouquinho só. Ah, agora você vai refogar os temperos. Agora eu vou refogar. Vamos ver a gordura que ela vai mostrar pra nós aí. Eu vou pôr azeite. Tem um pouquinho aqui. Aquela gordura de coco dá certo também. Dá certo na dá. Sopa também? Dá. Então eu vou pôr de coco. Porque eu ponho de coco, ponho azeite, ponho tudo. Só não tô pondo muito óleo. Começou. O óleo você podia esquecer, Alexandrina. É, eu tô querendo, mas essa semana eu ganhei um bocado de óleo. Ué, dá para os outros? É, eu posso fazer isso. Semana que vem eu te trago mais gordura de coco, tá? Ah, tá. Tem bastante lá em casa. Ah, por que você compra muito? Ah, porque essa aí tem um pouco de gosto de dendê. Ela tem um gosto estranho mesmo. Então, e aí a Adriana disse que não gostou porque ela quer que não tenha gosto de nada. Ah, tá. Mas eu gosto quando tem gosto de dendê. Eu gostei. É, eu também gosto, é. Não atrapalhou nada, não, né? Não atrapalhou nada, não. Olha aqui. Ela endurece, mas ela... Endurece. Eu gosto do cheiro. Eu também gosto desse cheiro. Ela tá, e é esse que a Adriana não gostou. Ah, é? É. E a Adriana ficou em casa? A Adriana tá em casa, ela vai pra roça hoje ou amanhã. Tá resolvendo umas histórias dela lá. É tua filha? Daqui você já vai tem pra roça? Eu vou pra roça, graças a Deus. Nossa. Ai, Chico, deixa eu pôr aqui, ó. Deixa eu pôr aqui. Eu fiquei essa semana na cidade, sabe por quê? Ah. Não sei se é a hora de falar, mas eu vou falar. Pode falar. Não, porque sabe aquele negócio que tinha na minha orelha? Ah, tá. Eu resolvi ir no médico pra ver o que era. Uhum, graças a Deus. É. Ah. Tanto falaram, né? É. Daí o médico falou assim que aquilo ali não é o câncer, uhum, mas pode, tem que cuidar porque senão pode vir... virar. Pode virar, é. Uhum. Então eu tô cuidando. Mas daí você eu tô passando uma pomadinha que diz que seca. Ah, tá. Uhum. Tá? Pra não fazer cirurgia, essas coisas. Eu sei. Eu não gosto dessas coisas, né? Então também pronto, gente, não vou morrer agora. Não vai, nem eu também não. Vocês não vão se livrar de nós tão cedo. Não vai. Nós estamos duros na queda. É. Nem vaso eu também, ruim. Não. Vaso ruim que não quebra. Não, vaso ruim não quebra. Por que a gente vai quebrar? Se nós somos vasos bons. Não, a gente é vaso ruim. Assim. Ruim que não quebra. Ruim que não quebra, né? Bom quebra, vai lombando logo. Não. Gordura de coco, sal com alho. Olha aqui, né? Cheirinho. O cheirinho de coco com shampoo. É. Shampoo? Não é verdade? Shampoo? É, tem um cheirinho de shampoo. Shampoo? É, porque tem shampoo de leite de coco. Sim. Sabia? Gente. Aqui, ó. Eu vou deixar escurecer para escurecer a cebola, tá bom? Porque sim, eu quero um frango bem moreninho. Eu também. Eu vou comer um pedaço de frango hoje, Alexandrina. Ah, tá. Eu quero ele bem moreninho, não quero ele branco. Tá filmando, Chico? Tô filmando. Tá filmando. Agora eu não perco mais nenhuma cena, que antigamente eu desligava a câmera, quando eu vi ela já tinha feito a coisa, né? Ah, você não tava filmando? Tá aqui, ó. Tô tirando do limão. Dá um banho. Dá um banho. Quer passar... É, você deu um susto de limão aí, né, Alexandrina? É. Pra mim desperdiçou o limão só. Não, não desperdiçou não. É só passar aí aquele um visgozinho que o frango tem, sabe? Aí eu fazia com vinagre então, porque não. Limão é mais precioso que vinagre. É. Tá queimando lá não? Não. Deve estar, sim. Deve estar ficando moreninho. Aí, tá ficando moreninho, ó. Tá você não vai aqui botar cebola agora? Não. Depois que eu ponho. Tudo aos contrários, né? É, depois que eu ponho aqui. Porque eu quero que o frango fique moreninho, Chico. É.
morrer, não. Ele vai ficar moreninho. Por causa do alho, ele já tá, tá vendo? Ele já vai mudando de cor. Saudade do fogão de lenha. Muita, né? É. Eu também. Mas que nem dizia o homem da novela, tudo que vem de ruim é pra melhorar. É. Então, por isso que tá melhorando a minha cozinha. O que, que veio de ruim aí? É. Ah, ou a falta dele, velho, né? A falta dele, eu tô com falta dele. Alexandrina, hein? Você só não pode mandar asfaltar, asfaltar não, cimentar, né? O quê? O terreiro seu. Não, não. Isso não, né? Olha, bem que tem hora que dá vontade. Eu porque sei. Escorrer. É, quando como tá chovendo esses dias, tá escorregando muito. E eu tenho que. E esse barro daqui escorrega pra caramba, né? Escorrega, mesmo. É bem liso. Nossa, né? Senhora, escorrega. Qualquer coisinha, a Alexandrina tá derrapando aí. Quando, quando para pensar que não, tá lá no ponto do ônibus. Né? Ai, oh, Jesus. Eu achei que ela desceu a escada ali, eu fiquei com medo. Ela ficou com medo. É. E chovendo. Agora eu tudo ali, por isso que eu tenho que arrumar urgente essa escada, porque ela tá deslizando aquela então, outra. Então dá pra segurar, pra segurar. Então, sabe? Eu tenho que pôr no, na, ou eu tenho que segurar no corrimão, porque véio, quando cai, se espatifa tudo, né? É. Não sei por quê. Daqui a pouco os ossos começam a ficar fraquinhos. Nossa Senhora. Quando eu era mais nova, eu tinha vontade de cair e quebrar o braço. Agora. Eu vi esse vídeo, eu vi. Porque era charme? Ah, eu queria, eu achava lindo injetado assim. Cadê os e outros eu queria escreveram? Escrever um monte de nome. Mas eu nunca caí. Eu achava legal abrir o poço. Ai, ai, eu não. Você achava legal? Claro, era doido pra abrir o poço pra poder botar aquele negócio aqui, aquele negocinho aqui. Pra aparecer uma pulseira? Achava bonito, é. Eita. Aqui. Ai, mulherada doida. A minha Arlei também deve falar assim a mesma coisa. Mas eu sempre tive vontade de cair e quebrar o braço e nunca quebrou. Também agora eu não quero quebrar. Eu né? não quero porque... quebrar nada. Não, também não quero, quero não. Ficar inteiraço. Mas aí eu caí assim, ai que porcaria, por que não quebrou o braço? É doida. Eu já caí várias vezes no meio da rua. Sabe assim? Mas não quebra. Não quebra, não quebrava nada. É que você tem um colchão amortecedor. É. Não, na rua outro dia eu caí assim, ó, de buço e bateu foi um peito assim. Não foi assim. Pronto, já amorteceu. Valeu. E eu tava lá com meu genro que é maluco, que ele falou assim, nossa, eu vi lá no chão, pensei que era grama. Grama? É. Você eu, tava de verde. Eu tava com vestido verde. Ah. Vamos ver o que o Valdomiro tá fazendo lá. Me chama, hein, Alexandre? Eu chamo. Só vou limpando aqui enquanto você vem. Tá bom. E aí, Valdomiro, o que tá fazendo aí? Ô, Chico. Fica à vontade, viu? Dando um ódio aí. É que hoje vem visita, né? Não, é que eu gosto das coisas organizadas mesmo. É. É. Tem que organizar, né, Chico? A banheira do neném aqui fora. É. Quem que usa essa banheira aí? É os patos? Essa banheira é? Não, não, acho que a Alexandrina tá lavando roupa aqui. Como assim? Ela pega a roupa lá e reaproveita a água e joga aqui dentro. Daqui, ah. A gente joga no quintal aqui e já lava pra reaproveitar a água. Ah, entendeu? Tá. É. Mas esse tanquinho não tá funcionando? Tá. Gente. Ele tá meio cotó, mas ele tá bonzinho ainda. Meio cotó, olha lá. Inteiro, né? É. Mas a roça tem que ser assim, né, Chico? Ô, Valdomiro, você sabe que com o tempo, essa área que vocês têm aqui, que você tá pisando, tá vendo, ó? Isso aqui era legal fazer um piso aqui, sabia? Mas é. É a ideia. É. Só vai ficar ruim se vocês fizerem um telhado, porque vai tirar a luz da cozinha, né? É. Mas um chão aqui é legal. É, fazer uma área aqui. Uma área. Mesmo descoberta, mas sim. É, mas aqui nessa metade, da metade pra cá, coberta. Aberta, é. Pra você área de serviço. E é. Deixa ali sem telhado pra poder entrar a luz na cozinha, né? É, vai ficar ótimo, né? É. A ideia é essa, Chico. Certo. Vai. Devagar. Vamos respirar primeiro. Um passo de cada vez. Tá bravo. Um passo de cada vez. É, vamos um passo. Não, de cada vocês vez. Já estão fazendo bastante coisa. A gente já fez é demais, rapaz. Tá louco? Deus me guarde. Em vista do que tava aqui, só né? Só Jesus, rapaz. Calma, viu? Ele tá fazendo é muito. Glória a Deus.
Nada a reclamar, só agradecer. É isso aí. É isso. Só agradecer. É. Nada a reclamar, só agradecer. É. Tá comendo bolo? Tá comendo não? Não. Obrigado. Não quero nada. Eu quero sopa de banana. Tá uma delícia, pega ele, tá linda feia. Eu quero bolo não. Obrigado. Já vou, enquanto acaba ali, eu vou pôr a cebola. Aqui ela vai ficando moreninha, ó. Ô, Chico. Tá filmando, Chico? Eu tô filmando. Tô fazendo maior esforço pra filmar dentro dessa panela aí. Tá cheiroso. Não, peraí, ó, Chico, ó. Ah, agora é sim. Aqui, ó. Tá vendo? Tá cheiroso. Esse queimadinho vai dar uma diferença. Aham, é. Eu vou queimar ele mais um pouquinho. Porque senão eu ia ficar com gosto de comida de hospital, né? É, quando fica branco é horrível, né? É. Por isso que eu coisei. Eu vou pôr só mais um pouquinho de que tá seco lá. Ah, óleo, óleo, óleo. É, vou pôr a banha de coco, óleo de coco, né? É. Óleo de coco que fica... Na verdade, a gente fala gordura de coco. Gordura de coco. Olha, menina, que da hora. Existe de licuri também, né? Oi? De licuri também. Então, não, mas essa é do dendê, não é do licuri. É. Ah, tá. Eu tô falando assim, também existe a de licuri. Ah, existe, é. A de licuri. Olha aqui, ó. Tá filmando? Tô filmando. Olha lá, ó. Tá mostrado. Tá filmando, Chico? É. Tá começando a lembrar que eu tenho estômago, isso aí, esse cheiro. Ih, sério? É. Daqui a pouco eu vou estar com fome. Vamos abrir aqui? Enquanto vamos ver. Vamos ver se cozinhou. Ui, cozinhou. Ah, cozinhou legal. Ah, cozinhou legal, ó. Vamos deixar aqui aberto para. Uma meia hora, acho que cozinhando aí. E foi? Foi. Nossa, que da hora, porque depois eu vou pôr tudo aqui dentro. Você vai usar essa água para. Usa, né? Uhum. Não, tá vendo? Peraí, mas. Tô esperando. Deixa eu ver aqui uma coisa. Que gosto ficou a água, né? É, deixa eu ver. Não pode pôr muito sal, né? Não, não ficou. Eu acho que não precisa mais nada de não. Sal. Olha, você tá vendo que não fica quando põe o sal assim nela pra cozinhar, não gruda não na panela. Não grudou, né? Não gruda. Ó, ficou banana parecendo banana da terra. Agora eu vou pôr o tempero aqui. Quando você tá cozinhando, você imagina que a dona senhora tá olhando, não? Não, eu digo assim, como foi bom aprender as coisas com a dona senhora. Que eu foi muito bom, eu levei muito puxando de aqui. Tomate. Tomate, valeu a pena. Peço, sobrevivido. É. Se for, já pensou se a Alexandre não tivesse a dona Sinha? Ela tinha sido mais rebelde. É. Precisou uma rédea precisou curta. Precisou uma rédea curta nessa Alexandrina. E olha lá, viu? Tá vendo? Olha, aquele pretinho saiu tudo. Saiu. Ó. Jogou o tomate. Que da né? Hora. É. Eita, isso aqui vai ficar muito bom. Muito bom. Agora eu vou pôr pimentão. Depois a gente precisava ver as propriedades da banana verde. É. Que deve ter. Esse aqui eu vou pôr por último. Por último, tá bom? Né? Pimentão. Aqui, pimentão. Sim. Viu? Deu até pra pegar um ângulo bonito agora. Aí, ó. Beleza. Aí a banana tu faz como? Tu corta ela? Eu vou bater, ela vai bater no liquidificador. Ah, tá. Vou tirar a casca e bater no liquidificador. Essa casca eu acho que as galinhas comem, viu? Agora depois de cozida come. É. As galinhas daqui estão doidas. Elas não perdoam nada. Vamos ver. Olha, menina. Tá saindo facinho, né? Facinho, ela solta. Tá gostoso? Faça na sua casa. Faça na sua casa, vocês vão adorar. Porque a banana verde é uma delícia, né?
Não coma demais, tem churrasco hoje, hein, Lê? Café. Mas eu não tô achando que a luta é. O café também é bom. A banana com café? É. Essa banana desse jeito? Sim, cozida. Mas aí você come como? Bota uma manteiguinha em cima? Cozinha ela, corta, bota manteiga e toma café. Ah, bota manteiga, é. E aí é saudável, né? É, eu, com certeza é melhor que farinha. 100% de que é igual pão. Mais do que o pão. É melhor que pão, isso é. Diz que o... Me ensinaram, eu não tô lembrada agora quem foi, pra eu fazer o caldinho dela e tomar sem nada aqui, ó. Eu cozinho e tomo todo dia de manhã cedo, tomo um copinho. Diz que é muito bom. Para as pernas. Ah, é? É. Olha, a dona... Esse caixa de banana era tão grande, que caiu sozinho. Sim, pesado, né? Isso é Nanica, né? É Nanica, é. É. A dona Cida o quê? A dona Sinha, ela, ela batia também? Ela passou? Batia no liquidificador. Já quando... tinha liquidificador? Quando não na sua tinha época? Liquidificador. Tinha, mas era assim, aquele liquidificador de copo de plástico. De manivela, de assim. De manivela, e um negócio estranho. Um negócio estranho. Era um negócio estranho. Mas batia? Batia, batia. Olha esse caldinho aqui, eu não vou jogar fora porque eu vou bater. Tá você bom? Já cimentou esse caldinho já, né? Ele tá com meio salgadinho. Ele, né? É, ele tá meio salgadinho. Ah, eu tô com vontade de cimentar essa banana, ver que gosto tem. Experimente, você vê que delícia. Bota um mini pedaço na minha mão, vai. Ah, vai ser. Tá grande. Pra variar, bota uns grandaços. Olha. Gostoso. Você vai comer pouquinho, né? Parece uma batata, não né? Não parece uma batata? Eu come pouco, tu, né, Chico? Oi? Chico, tu come pouco, né? Eu como pouco, dá pra perceber, não? Eu vejo no vídeo. Pô, eu quase como aqui, Chico comendo bem pouquinho lá. Eu como pouco, não cabe. Eu como pouco, né? Eu não cabe. Por isso que é magrinho. É. Eu não cultivei meu estômago, ele não cresceu. Aí eu, tudo cabe. Seu tudo cabe, né? Eu vou pôr isso daqui, que a gente tem esse caldinho aqui, tá... O sabor é bem gostoso, né? Uhum. Eu já comi assim banana verde no cozido. Mas sério? É, que nem quando você fez o cozido, você botou banana, ah, é, lembra? Eu comi essa semana. Mas assim, o sabor dela mesmo, sozinha, é gostoso também. Isso aqui dentro do feijão é uma delícia, cozinhar o feijão e pôr ela dentro. A minha mãe e a dona Sinhá também faziam. Fazia, né? É, deixa eu achar um fio aqui, viu? Fio. Porque o liquidificador está sem tomar. Minha colega já fez essa banana, sabe como? Oi. Pegou ela assim, crua mesmo, verde? Ah. Aí cortou em fatia, corta no cortador e faz a frita. Ah, é boa também. Ela fica igual aquela batata chips, né? É, boa, boa. É gostosa. A dona Cida faz isso no trailer. Fica crocante ela, mas fica você boa. Você tem que fritar no óleo bem quente, é, né? É. E cortar bem fininho, bem né? Bem fininha. Eu isso. Não tô podendo comer fritura, muito mas boa, eu vou ela fazer. Fica bem fininha. Então, Alexandre, não sei se tá proibida. Não, eu, só pra eu ver como é que fica. Ah, vê, sei. Você vai ficar só no V. Não, daí eu como um pouquinho. Não precisa comer muito e direto. Eles assim, pode comer, mas só assim. Com moderação. Pois é, né? Mas a Alexandrina... É com exageração. É com exageração, mas eu vou me... O que é que tem aqui que tá pum, pum, pum? É o ar, né? É porque tá quente. Deixa eu ver aqui. Deixa eu pôr mais. Mas acho que bate tudo, sim. Bate? Aqui, esse liquidificador eu gosto dele porque... É forte. Ele é doido igual eu mesmo. Tá vendo? Vou só mais um pouquinho de ar. Muita beleza aí nessa cor aí de burro quando foge. Burro quando foge. Esse aí é mais gostoso que bonito. É. Tô lembrando que minha mãe batia sopa, Ela batia uma sopa de carne e eu não gostava não. Não? Tinha essa cor aí. Eu é sopa, eu gosto de qualquer sopa. É? Ah, eu é. Eu tomava muita sopa lá quando eu morava com a dona Sinhá. Você toma... Era muita sopa e muito chá. Você toma muita sopa, mas você não é sopa. Não, eu não sou sopa. não sou sopa. Vou dar pras galinhas lá? Vou dar pra Valdomiro. Vamos lá. Valdomiro. Oi. Fala pra dar pras galinhas. Ah, pode jogar aqui. Pode? Joga aí, vamos ver se elas comem. Joga lá pra baixo. Hã? Bem lá pra baixo. Pra lá? Não, aqui mesmo. É, pode jogar aí. Pra que lugar deixa eu cair? Em cima do meu carro, não. Elas comem? Comem, né? Come. As galinhas aqui, como comem a gente. As galinhas aqui plaça tudo, rapaz. Elas são grandes, né? Acho que elas estão falando, cadê o tempero baiano?
Tempero baiano. Mandaram banana sem tempero pra nós. Bateu, Alê? Bateu, mas eu vou bater mais. Não bateu tudo, não. Olha, tá parecendo uma vitamina, ó. Vitamina. Que delícia, cara. Você já tomou esse caldinho aí? Não, não, no tempo da dona Fiat tomava. Não, mas você tomava? Tomava. Desse... Ela fazia assim. Mas peraí, você tomava puro assim? Eu fazia muita. Tomava. Não tá batendo tudo, não. Não tá. Eu vou deixar uns pedaços. Sobrou muito sem bater? Eu acho que não. Deixa eu ver. Gente, como tá chovendo. Deixa eu ver. Não. Ah, não. Não, dá pra deixar uns pedaços. Aqui, você vai ter que botar até mais água, tá muito grosso, né? Tá. Ah, eu não gosto de ralo, não. Você desligou o fogo lá? Desliguei. Desliguei porque senão ia queimar. Eu já vou despejar. Você já botou o colorau, botou tudo? É, eu vou pôr aqui agora. Olha que bonito, tá? Tá vendo? E agora eu vou despejar aqui. Porque o meu da oi não tá pegando, não. O meu é oi. Oh, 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 oh. Chico! Quase que queimou ele. O meu é oi. Aqui não pega oi, não. Pera aí, quer que eu fume? Ah, tá. Parece que tem sustância, Alexandre. Isso aqui tem, Chico. Isso aqui tem. Às vezes a gente comia só a banana assim cozida com arroz. Isso aqui tem muita sustância. A banana verde diz que ela tem uma. Como é que eles chamam? Proteína. Proteína? Um negócio assim. Não tem muita proteína, não, será? Diz que tem. Agora eu vou pôr aqui um pouquinho de colorau para mudar o cor. E tempero baiano e mais um pouco de sal. Aí hoje tá bom pra tomar sopa. Tá, é, com essa chuvinha. Tá vendo? Você acha que tá precisando de mais sal? Eu acho. Olha, aqui eu vou pôr um pouco de sal e colorau. Ela mudou. Sal e colorau. É. Mais sal, né? É, porque ela tava sem, tá muito sem sal. Sem gosto, assim. Falta o quê? O tempero baiano e a salsinha. Isso. Olha que cheirada. Isso aqui tá parecendo uma sopa de carne. Tá, então, foi isso que eu senti na hora que você bateu. Aham. Ficou com essa cor, né, de sopa de carne. Sopa de carne, parecendo que bateu a carne. Mas é banana, viu, gente? É banana verde. Faço em casa, vocês vão adorar, porque tem uma proteína doida. Tempero baiano. Tempero baiano e a salsinha. Já vai pôr? Já. Será que já tá pronta, né, Alexandre? Já. Já dá pra comer? Já tem. É muito rápido, deixa eu ver aqui o gosto. Tá? Chegando assim que. Gente, minha mão tá limpa. Tá uma delícia, tá, Chico. Tá bom? Eita. Muito bom, Chico. Eu posso comer? Pode. Não, eu já posso comer que eu, já cabe na minha barriga. Ah, tá. Isso então que eu quis dizer. Comer. Ah, tá. Agora eu vou pôr a salsinha. A viu, salsinha. Gente? Olha, gente, isso aqui tá uma delícia, Chico. É que é muito difícil. Você sabe que é muito difícil a gente achar banana verde aqui. É verdade. É não, mas difícil. Na roça não é difícil. Não, aqui na roça não, mas na rua, lá quando eu morava no satélite, eu procurava e não achava. É, na cidade não acha, não. Não achava mesmo a banana verde. Ela só tá de vez ou madura, né? É, porque no supermercado não vende uma coisa que devia vender. São 10 e meio. É. Olha aqui, ó. Ó, Valdemiro. Delícia. Não precisa nem de arroz, nem nada, ó. Aqui precisa aí, de uma boa boca pra comer isso. Aí, tá fervendo. Tá animado, Valdemiro? Isso aí não te anima. Isso aqui levanta qualquer defunto, viu? Me dê a panela só pra mim, então. Começou a falar é morto de novo. Ah lá, é morto. Só vem morto aqui. Ai, meu pai do céu. Você vai deixar esquentar um pouquinho aí? Não, já tá boa. É? Aí, ó.
Que ela já tá. Então vou trocar a bateria da câmera. Vá, porque quem vai comer agora? Eu como. Nós comemos. Eu também como. Vocês comem? Eu como. A Nete também come? Eu tomei só um suquinho. Só um suquinho de acelado de manhã cedo, até agora, se a Bahia tá um pouco. Eu tô sem jantar. Hoje também já tá lá nas costas, já. Pessoal boa de boca, viu? Chico, eu tô sem janta, eu não jantei. Na viagem eu não comi nada, eu vim sem janta. É. Também não é bom comer. Filanche só, filanche. Valdemir disse que o estômago dele tá lá nas costas. Tá. Brava, né? Tô achando engraçado todo mundo comer cedo. Todo... É, mano. Tá roncando. Ronca. Isso não é um estômago, isso é um porco, então. Vamos mudar de assunto. Alexandrina, como sempre, lava tudo? É, porque... Ela não acredita, né? Não. Esteja limpo. Não, tem que lavar. Ah, os dois ali juntinhos, vamos ver. Olha só que conforto. Olha lá os dois, olha lá os dois. Cadê os dois? Cadê os dois? A sopa da Alessandrina. Sopa de banana. Quem vai ser o primeiro? Nós. Quem vai ser a cobaia? Ela aí. Vamos lá. Olha. Que vai ser a cobaia. Não. Ela, a própria. A própria. Ela vai servir pra ela, vai comer e deixar aqui pra nós, né? Não, eu vou pôr pra todo mundo. Muito bem, Alexandre. Mostra que você é educada. É, Alexandre, tem uma coisa que ela não tem, é egoísmo. Não. Isso aí é almoço já, né? Aqui já. Isso aí sustenta, sabia? Sustenta, é. Tô falando que aqui levanta qualquer defunto. Agora eu quero ver se chegar um churrasco aí. Se alguém vai se conter. Duvido se a Alexandrina na primeira catar churrasqueira com assim, mais de 100 quilos lá embaixo e trazer aqui correndo. É? É. Valdomiro, acende a churrasqueira aí. Ela fala, ah, eu tô com dor nas costas, tô com dor nas costas. E a churrasqueira tá lá embaixo, mas vou lá buscar então. Eu chego, já põe o seu pra esfriar? Não, no meu não precisa, deixa. Quero ver vocês comendo, quero ver a felicidade. Ai, tá, passa na sua casa. Não, tem que falar isso só depois que comer. Tanto. Mas se quiser mais, pode pôr. Pode pôr? Pode pôr, porque É bom explicar, né? É, Valdomiro, gente, tá com a cara de bonita, né? Já assista. Ele tá gostando. Não. Meu, o quê? A cor, eu vou falar, não é das mais atraentes, né? Não, mas é porque ela já come. Vou experimentar pra ver. Tá quente, hein, menino? Ok, deixa eu sentar aí, porque eu já tô veinha, viu? Gente, e aí, tá uma delícia. Não, tá tem nem não tem nem nota. Não tem nem nota. Nota mil. Nota mil, olha lá, Jandinha, já ganhou mil. Nota mil. Obrigado, Nete. Inscreva no canal dela e dê um joinha pra ela. Você não tá puxando saco não, né? Tá falando a verdade, né? Verdade. Não. Inscreva no meu canal também. Não, o seu a gente fala depois lá, vamos lá. Como é que é o nome do seu canal? Vamos falar agora. Então. Rosinete Oliveira. Rosinete? Oliveira. Oliveira. Tá esse nome mesmo? É, Rosinete Oliveira. Tá é receita? É. Legal. O povo já tá sabendo. Não tá... Fico, tá parecendo uma sopa de carne. Tá dos deuses. É? Tá boa. Muito gostoso. Bom, nem vou perguntar a nota, você sempre dá 10. Não. Você quer que eu filme você? A gente dá nota que vem do coração. E o que a gente tá experimentando, né? Na verdade, né? Mas o seu coração é sempre 10, eu vou dormir. Não, né? Eu não chamo o saco da Alexandrina, não, pô. E nem no canal do Chico Abelho, não. Tá? 10. Muito bom. Ah, eu sabia, ele sempre dá 10. Não, mas tá gostoso mesmo, né? É, uma delícia. É. Passa na sua casa, vai adorar. Tô sentindo um cheiro gostoso, eu não sei se é dessa sopa, certo? É. Ah, com certeza. Parece queijo ralado. Não, tá com cheirinho de queijo ralado não mesmo. Tá? Tá. É isso? Tá. Tô sentindo. Você não botou disfarçado? Não, ainda. Acho que é o frango. Acho que é o pimentão. Não, acho que é o frango. Ah, eu sei o que é. É a mão da cozinheira. Também. Ficou muito bom, cara. Nossa. Tá gostoso, Alexandrina? Muito. Tô feliz que vocês estão comendo com esse gosto essa mesmo. Essa sopa é forte. Ah, é legal que não dissolveu tudo, né? Tem uns pedacinhos de tomate, uns pedacinhos de pimentão. Só, não tá, só que tá quente demais. Devia ter deixado esfriar mais um pouco. Pra variar, né? Queimou minha mão. Sabe o que tá faltando aqui? Torrada. Ah, as torradinhas. Caia muito bem as torradinhas agora. Aham. Nossa, muito bom. Vai esquentar? Não, tá queimando a mão mesmo. Tá queimando. Chico, vai comer na hora? Eu vou, mas eu gosto de comer depois que eu filmei já todo mundo.
Porque eu não posso perder essa cara de felicidade das pessoas comendo. Um dia chuvoso. Friozinho. Aqui hoje, aqui na roça. Do pedacinho do céu. Aqui na casa da Alexandria do Bombinho. Aqui tá um pedacinho do céu. Isso é o manjar dos deuses. É. Cara, é manjar dos deuses. Essa sopa que a Alexandria fez hoje, nota 10 pra Alexandria de novo, né? Claro. Mas você já falou isso, Alexandre, Valdomiro, por que você tá falando de novo? Não, mas tem aquele lado puxa-saco também, né? Ah, tá, agora é outra parte que você tá falando. Outro lado puxa-saco. Mas tá uma delícia mesmo. Não, tô falando sério. Tá uma delícia mesmo. Façam na sua casa, vocês vão adorar. Ah, até que enfim. Ó, uma delícia tá essa sopinha. Muito boa. Forte. Muito bom. Diz o Alexandre que levanta até defunto. Eu falei assim, então não abra a panela. Deixa só pra mim, mas... Então... É o quê? É final que ele já tá um defunto. Tô comendo devagarinho pra não acabar logo. Opa. Aí, ó. É? Comendo devagarinho pra não acabar logo. Tá muito delicioso. Que legal. Tá quente. Daqui a pouco eu... Já peguei minha senha. Daqui a pouco eu vou comer, gente. Deixa eu filmar o Chico. Tá filmando, Alexandrina? Tô filmando, Chico. Deixa eu ficar bonitão. Então. Vamos se servir aqui. Nossa, olha. Tirar o chapéu. Eu tô vendo o Chico inteirinho. Ó, eu tiro o chapéu pra comida da Alexandrina. Tem que tirar o chapéu. Tem que tirar o chapéu. Eu tô filmando o Chico. Olha lá, gente. Chegou o Valdomiro com a barriga dura de sopa de banana. Valdomiro quase que não parou mais nunca. O povo tava preocupado se o Valdomiro não ia comer mais carne. Ó, hoje eu comi melhor do que carne, viu? Comeu sopa de banana. Muito bom. Nossa, que coisa boa, Alexandrina. Tô falando pra você, Chico. Como você inventou de fazer isso? Não, eu fazia. É que eu lembro. Eu vou lembrando as coisas. Mas depois. Mas por que ficou azedinho? O que que azedo é que é? Ah, é da banana? Eu travo um pouco do travo da banana. Quem gosta de... Parece que botou limão aqui. Então. Não parece? É. Eu tô sentindo meio azedinho também. Aham. Gente, nunca ia imaginar que ia ter esse gosto, viu? Pois tem. Não precisa nem usar queijo, economiza no queijo. Não, economiza no queijo, porque parece que tem gosto de queijo a parece banana, que né? Então pega de banana inteira aqui. Esse eu queria comer, a banana. Olha, agora eu já filmei o Chico. Não, peraí, deixa eu falar, gente, tá uma delícia, de verdade, eles não mentiram. Uhum. Ninguém tava puxando saco, tá uma delícia. Faça nas suas casas, vocês vão adorar. Ai, tá bom. Dá pra botar outras coisas, né? Dá. Se quiser fazer com músculo. Torrada, igual ela falou. É, pode comer com torrada. Se quiser, pode pôr músculo. E pode fazer também, sabe o quê? Camarão. Camarão. Não, pode fazer nhoque de banana. É. Já. Uhum. Nhoque de banana. É. Você sabe que você me deu uma ideia, porque eu tenho bastante banana verde aí. Alexandrina, nota. 10 com louvor. Ah! Parabéns! Muito bem, ficou muito bom mesmo, cara. Agora a Nete tá tomando sopa. Pura e simplesmente adorei. Eu vou repetir mais porque tá muito gostoso. Vai comer mais, ó. Oi. Fica ali, ó. Oi. Fica ali, aí, isso aí, pega pra mim. Isso. Aí, olha, tem gente que vai repetir o prato aqui, ó. O Chico e a Nete. Melhor seria se repetisse a sopa, né? É. Não, mas o Valdomiro falou só prato. Só prato não, gente, olha. Gente, passa na sua casa, tá muito deliciosa. Nota 1000, tem nem nota pra dar. Escuta, eu gostei que eu fico com uns pedacinhos de banana pra mastigar. É legal também, viu? É. Um pedacinho de banana. Pega uma e corta assim, ou duas, e bate a maioria, né? E duas ou três, coloca assim, cortadinho, fica gostoso. Separado, sem bater no picador. Gostoso mastigar, é. É. Muito bom mesmo. Nossa. E esses temperos também que não cozinharam de vez também é gostoso. É, ficou um temperinho lá em cima. Você roubou meu lugar? Vai brigar mesmo? Mas depois da sopa forte? Tudo bem. Depois nós ficamos. Igual que ficamos amigos, vamos brigar. É, bem, bobeira, né? Ai. Muito bom, gente. Nossa, que da hora. Nossa, deu só dor em mim. Vai, eu até querer levar pra casa. Valdomiro tá fraco, gente. Olha, deu sua dor nele. Olha, deu sua dor, ó. Valdomiro, você tá fraco, cara. Não, é que faz dia que eu não como carne. Ô, dó. Alexandrina, tem que dar uma carninha pra ele. Né? Mas ele comeu essa semana. Comeu? Comeu, ele comeu cozido. Ah, e tem frango nessa sopa, né? É, porque eu fiz com frango, porque
Pode pôr calabresa, só que eu não posso comer calabresa. Pode pôr bacon. Muito bem, Alexandrina. Não tô comendo bacon. Se quiser, pode pôr músculo, carne moída, tudo. Às vezes a dona Sinha colocava, mas só que naquele tempo não tinha máquina de moer carne. Eu moía no moinhozinho. E pode comer sem nada também. Pode comer sem nada também. Eu ia falar isso aí. Você sabe que eu acho que dá pra fazer sorvete de banana verde? Diz que faz, né? Não, porque olha que eu tô achando que ela dá essa... Ela dá uma gosma. Ela tem uma liga, né? Uma liga. É viscoso, né? É. Bater isso aqui com clara de ovo e um sabor. Nossa! É, acho que dá também. Sorvete saudável. De banana verde. Nossa, que coisa boa. A comida perfeita pra comer hoje. É, porque... Um dia de chuva não dá outra. É. Assim mesmo dá sua dor. Mas é bom suar, né? Jogar as toxinas pra fora. Toxina. Gente, vamos dar abraço? Vamos. Antes que a gente durma, né? Eu não vou dormir. Nossa, uma comida dessa aqui... Não. É leve, é leve. Eu tô com vergonha. É o quê? Fiquei mais um pouco, eu tô com vergonha. Não, Valdomiro, não, pode comer. A gente não filma, Valdomiro. Pode repetir, a gente não filma. Pode. Pode. Coma lá. A sua barriguinha, ó. Pode comer, Valdomiro. Você tem que prometer que vai dar um abraço só, né? Já vai lá. Um abraço, Alexandre. Um abraço, Alexandre. Ok, gente. Uau! Lugar pro Magro. Acho que o lugar pro Magro. Eu vou sentar aí? É. Olha, adorei esse brinco. Meu velho. Meu sutiã. Olha, gente. Você ganhou isso? Nossa, parece uma saia. Não, é uma camiseta. Oh, eu caibo aqui? Olha, eu ganhei essa linda camiseta da nossa amiga que tá visitando nós aqui em casa. Gente, eu ganhei, ó. Eu ganhei essa linda camiseta dela aqui, ó. Eu ganhei o sutiã, eu ganhei esse aqui que é com o meu Zoberg. Agora, e a cor que eu gosto. É lindo. Bom, já que vocês estão falando dos presentes, eu ia falar quem da comida. Quem quiser pode trazer mais pra mim, que eu aceito. O quê? Olha a Nete do Rio de Janeiro, gente, minha amigona. Olha aqui, ó. E ganhei o brinco. Se dá botar que isso é pra trás. É pra trás? É. Eu só quero que apareça a folha. Não, gente. Mas é pra trás. Vai, não vai. Mas tem problema. Faz de conta que é pra a camiseta é sua, você usa o jeito que você quiser. Olha aqui, ó. Eu tô vestindo também com a outra. Eu tô botando o sutiã. Como que usa o brinco? Mas não é seu, é da minha. É, aí, eu usava um pouquinho. É dela, da esposa. Olha aqui, ó. Ganhei uma blusa linda também da Net. E aqui? O que que a gente deu pra Nete? Nada. Nada, eu vou dar deu. A sopa muito boa. A sopa. Olha aqui, viu, gente? De banana com frango. Olha aqui. Alexandrina, cara. Menos, vai. Esse negócio já aparece. Você ainda bota um aparecido em cima do aparecido. Ave Maria. Tem menor de idade assistindo. Não, mas os menores de idade, todo mundo assiste o dia. Todo mundo veste. Todo mundo veste. Olha que menino com 13 anos, ali cabe dois peitos dele aqui dentro. Nossa. Dá pra fazer uma piscina aqui pros patos nadar. É igual bombril, mil modalidades. Aqui vai dar nada certinho. Deu certinho. Vai caber tudo. Oi, gente, caber, né? Hoje nós estamos com a visita da Nete, aqui a Rosinete, que veio lá de Bangu, no Rio de Janeiro. Olha aqui. A Nete trouxe um monte de presente pra nós. Obrigado Nete. Nete. Que Deus te abençoe. Essa camisa que eu adorei, viu? Adorei a camisa que você deu, Panete. Ela disse que reza sempre pra nós. Obrigado, Nete, pela nossa bem. Saúde. É. A gente agradece. Você sabia que eu vim hoje aqui, não? Não, não sabia. Deu pra te ver. Então, deu sorte. Foi a quem deu sorte, ela foi sorteada. Foi sorteada. Deu pra te ver, eu não falei. Tá, eu foi. Eu falei, quer que eu falei, o Chico vai vindo, foi? Foi. Não, foi. Porque ele falou assim, eu não tenho certeza, não. É. Como é que eu vou ter certeza? Não, não dá pra saber, é verdade. Hoje tá chovendo, geralmente a abelha não anda na chuva. A abelha não voa. Por quê? Porque ela cai as asas? Não, porque molha a asa, não dá. Ah, é verdade. Aí pesa as asas com as gotas d'água e aí não voa. É verdade. Ó, eu falo pra você, se você quer encontrar com o Chico Abelha, não programe. É. Peça pra Deus e se ele quiser vai dar certo.
Não, não. É assim que funciona. Não peço pra Deus pra encontrar com o Chico Abelha. Peço pra Deus pra todas as coisas da vida. É, também. Ah, também. Chico. Oh. Eu dei sorte, né? Milho com o chapéu do Chico. Fico até pra pode conhecer. Ele talvez tá pegue um pouquinho da minha inteligência. Pode conhecer. É. Obrigado. Aí, aí, eu vou dormir aí. Pouco Deus, Deus me dá, e o Chico completo com o resto. Eu nunca sei tudo. Eu vou dormir super diplomático. Eu não sei tudo. É, isso aí. Chico, pra dizer que o Chico tem que ficar marinho. É. Ah, meu Deus, é difícil, cara, chegar lá, hein. Olha, que olha, não tem nada aqui. Ah, ai, vamos pro abraço. Eu já não, nasci assim. Vamos falar da comida, gente. Ah, tá. A comida muito gostosa. Essa sopa de banana verde. Deliciosa. Que eu não pensei que ia ficar tão boa. Mas ficou. E assim, agradeço o Dona Senhora, agradeço a Alexandrina. Ah. O seu Zé do Café que deu a banana que deu verde. A banana. O Valdomiro e a Alexandrina que me deram um cacho de banana verde. Pra levar. Cacho não, uma penca. Uma penca de banana. Pra levar pra casa, que eu vou fazer essa receita. Chico em casa. Gostou tanto que ele vai levando uma penca de banana pra fazer na casa. Pra fazer com o meu jeito. Não, minha receita. Ficou bom, né, Chico? Ficou maravilhoso. É. Ficou com sabores que você não imagina. Não sei que raio que é, talvez a casca deu um gostinho azedo e parece que tem limão, parece que tem queijo na sopa. Acho que é sabe? Da casca mesmo. É, acho que é da casca mesmo. Né? Mas muito legal. Usem a criatividade de vocês e inventem em cima dessa receita, que eu acho que ela é muito versátil. É muito bom mesmo. E a Alexandrina vai começar a tomar o caldinho agora? Vou começar a tomar caldinho de banana. Eu vou cozinhar a banana verde. Assim que eu achar a banana verde, eu vou cozinhar e tomar o caldinho dela, que diz que é muito bom para a pele. Aí você conta pra nós o resultado, é, tá? É, é, bom, eu já falei no meio do vídeo, mas quem não viu, veio direto pros abraços. Eu ainda não vou morrer tão breve. Não. O médico falou que não é câncer na minha orelha. Não. Ainda é uma coisa que dá pra tirar com um ácido. É um negócio que passa um cremezinho, né? E vai desaparecer. Então quem tava na torcida contra, desculpe aí, mas eu vou sobreviver. É, mas é que o povo também tava rezando. Ó, obrigado quem rezou por mim. Quem... E eu fiz o... Se eu faço a novena de Maria, passa na frente. Então um dia o Deus me falou assim que... Quando, se a gente quisesse fazer oração, que era para escrever o nome da pessoa. Não sei se eu escrevi certo. Eu escrevi o meu e eu escrevi o do Chico. E foi o texto em cima. Acho que escreveu certo. Eu acho, né? É. Você não escreveu, ela leu com o coração. Oh, também, Ah, mas tem que ser assim, né? Não é verdade? É, não adianta você escrever tão certo. Ah, agora fez certo. Mas as palavras, ele fez assim, Deus fez assim, ele fez assim, tu fez a mão aberta. Valdomiro está se revelando o filósofo da turma, hein? Não é. Um é cozinheiro. Ah, nem todo dia a gente tá inspirado, né? É. É verdade. Eu tenho que pôr aspirador em você? Não. Inspirado de ideias, eu chamo. Ah, tá. Ó, cozinheiro. Inspirado do pó. Poeira. Não, é. Não, mas não tem aquele negócio. Aberta. Falar em pó, é pó e ao pó retornará. Me ensinaram quem disse que fazer a folha da banana cortada fininha, igual faz a folha de couve, diz que fica muito bom. Qualquer dia eu vou fazer. Ai, aquele negócio fibrento, será? Só se for aquela... A novinha. A novinha, aquele canudo é, assim. Isso, aí, a novinha. Pode ser, aí pode até ser. Tomara que esse telefone tá em cima da cama ali? Tá. Ai, meu Deus. Tomara que não dê barulho. Não, não vai dar não. Então tá. É, meu óculos, cadê? Sim. Tava aqui? Ah, a camiseta comeu. Ah, meu Deus, vai dar. Não, você tá que nem eu. Outro dia eu tava falando com um rapaz. Outro dia eu tava falando com um rapaz. E aí eu comecei a procurar o celular. Como assim, meu Deus do céu? O celular tá na minha ouvida e eu procurando o celular. Ok, moçada. Chegou a hora que vocês mais esperam, mais gostam. A hora dos abraços. Dona Cida Mascaro de Matão, São Paulo. Um abraço! Oh, ela disse que é pra gente pedir uma receita sem carne. Dona Cida, então manda ou pra Alexandrina, a senhora explica, ou pra mim, bem explicadinho, que aí eu passo pra ela, tá bom? Que a gente tá diminuindo a carne, né? Isso. Viu que a gente não aguentou, né? Já teve frango aí. É, né? Teve frango, mas o frango não é carne vermelha, né? É carne branca. Também. Isso. Marcilene Neri de Balneário Gaivota, Santa Catarina. Um abraço! Abraço! Raquel Silva de Novo Hamburgo, Rio Grande do Sul. Um abraço! Rodrigo Chagas e seu pai de Ronaldo, seu pai Ronaldo de Carvalhópolis, Minas Gerais. Um abraço. Maria Aparecida Pedro da Paraíba. Um abraço.
Luzinete Marinho do Rio de Janeiro. Um abraço. Manuela da Luminous Entretenimento Infantil de Fortaleza, Ceará. Um abraço. Paulo de Bocaiúva do Sul, Paraná. Um abraço. Paula de Teresina, Piauí. Um abraço. Rafael Cândido e sua esposa Gessiane de São Mateus, Espírito Santo. Um abraço. Graziela Vidal e o seu marido José Gonçalves de Vitória da Conquista, Bahia. Um abraço. Dita e Antônio e sua netinha Nicoli de Americana, São Paulo. Um abraço. Diná Costa de Tietê, São Paulo. Um abraço. E o Thales, que é o netinho da Rosinete, que está aqui do nosso lado, de Bangu, Rio de Janeiro. Um abraço, Thales. Um abraço para sua mãe e toda a sua família. O Thales tem 3 aninhos. Você pode mandar um abraço para sua família também? Quer mandar um abraço? Pode mandar. Que você conhece mais. Quero mandar um abraço para Simone, lá do salão, que trabalha com a Isabelle, para as meninas todas do salão, para minhas vizinhas, para Eliane, para Lohane, para Neia. E pra... Ai, meu Deus, esqueci o nome. Ela tá que nem eu. Jaqueline. E Patina também, que é minha vizinha, muito gente muito bacana, que me deu apoio quando eu vim pra cá. Oh. E pra aquele homem da foto, você não vai mandar? Não? Toda a família da NET, então. Ó, e quem não recebeu abraço, sinta-se abraçado, peça para a próxima vez, bote o nome da cidade, bote o nome de onde que vocês moram. Agora de novo o vídeo dela. Ah, é o canal de novo da Rosinete. É Rosinete Oliveira. Rosinete Oliveira. Ela clica lá que ela tem 9 receitas. Nove vídeos. Para quem sabe fritar um ovo, 9 receitas é bom. Gente, obrigado. Falou, gente. Inscreva no meu canal e dê um joinha. Ah, inscreva no nosso também. No meu. Inscreva no seu também. Também no meu, dê um joinha lá. Um abraço, Rosinete. Oi, Rosinete. Olha aqui. Lembra comigo? Rosinete, Dona Alexandrina, Valdomiro, Valdomiro, que tava na área. Agora, Chico podia vir pra cá pra dar um abraço. Chico, saúde nos vídeos pra gente. Ah, eu já dei. Ah, tá bom. Vamos lá de novo, então. É nóis. Todo mundo. Aperta aí. Vamos lá. Aperta. Olha meu cabelo. É nóis. Todo mundo vindo. Falou, gente. É nóis. Vai lá. O cachorro já tá precisando de remédio pra carrapar, tá lá. Não, aqui vai ser show hoje à noite. É show. Você tá tocando violão?